Ai, minha nossa, cara do céu, cê é louco, pessoal. Cara do céu, cê é louco. Olha o que eu vi aqui, pessoal, aqui na porta, cara. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, mano. Ai, minha nossa, cara. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Cara, vocês têm noção, mano. Vocês têm noção do que eu vi aqui, pessoal. Cara do céu, cê é louco, mano. Ai, minha nossa, cara, olha isso. Cara do céu, cê é louco, mano. Ai, minha nossa. Cara do céu, cê é louco, mano. Ai, minha nossa. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, mano. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Vocês têm noção disso aí, velho. Ai, minha nossa, cara. Ai, cara do céu, cê é louco. Ai, minha nossa. Cara do céu, cê é louco. Olha isso, pessoal. Cara, como isso abriu, cara, com essa tramela aqui, pessoal. Dá uma olhada nisso, cara. Tava fechado desse jeito, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, mano. Nossa. Cara, não abre. Opa. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, cara. Ai, minha nossa. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha a força do negócio, cara, pra ter estourado isso, ó. Olha isso, cara, o jeito que estourou. Ai, minha nossa. Pessoal, é o seguinte. Eu vou estar colocando essa lanterna aqui pra me ajudar, ó. Cara, porque tá muito pancada aqui, pessoal. Vocês não têm noção, ó. Certo? Eu vou deixar essa lanterna aí pra estar ajudando aqui na iluminação. Opa. Ai, minha nossa, cara do céu, cê é louco. Pô, eu peço nesse... Cara do céu, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Cara, eu lembro desde a primeira vez que eu vim gravar aqui, que eu não entendo até hoje, cara. Olha isso, pessoal. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Olha isso. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Cê é louco, eu peço nesse momento. O que é que esteja aqui?
Eu peço a vossa presença aqui na minha frente agora. Eu peço que vós apareça aqui na minha frente. Cara do céu, não tô nem acreditando que eu tô falando isso, pessoal. Eu peço a vossa presença aqui na minha frente agora. Você pode aparecer pra mim? Cara do céu, cê é louco, pessoal. Ai, minha nossa. Eu peço nesse momento, o que é que esteja aqui, você pode aparecer pra mim? Cara do céu, pessoal. Como é um espelho, certo? Eu tô tentando fazer, ver se eu consigo fazer ele refletir, certo? Eu vou apagar minha lanterna. Eu peço nesse momento, o que é que esteja aqui? Você pode aparecer pra mim? Você pode aparecer pra mim nesse momento? Estou pedindo pra você. Cara do céu, você é louco, pessoal. Cara, eu tô tentando fazer aqui alguma coisa aqui, ó. Certo? Ai, minha nossa. Eu peço nesse momento, quem é que esteja aqui? Você pode aparecer pra mim? Eu vou deixar aqui no mesmo lugar, cara. É melhor que certas coisas a gente não tá mexendo, certo? Ai, caramba, cê é louco, pessoal, tá doendo meu estômago pra caramba aqui, ó. Vocês não tem noção, cara. Cara, eu juro que eu ia pegar o reflexo dela no espelho. Eu vou tirar a lanterna. Eu vou guardar a lanterna aqui, ó. Aí tem outra, hein. Opa, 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 opa. Eu deixei o K2 ligado aqui no bolso, ó. Olha isso, pessoal. Ai, minha nossa, cara. Cê é louco, eu deixei o K2 ligado aqui no bolso, pessoal. Olha isso, ó. Cara do céu, cê é louco, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Cara, dá uma olhada aqui dentro desse quarto, ó. Olha isso como é que ele fica, ó. Olha isso, pessoal. Cara do céu, cê é louco, mano. Cara, olha isso, olha isso. Olha isso, pessoal. Olha isso aqui nesse canto, cara. Olha, cara do céu, olha como é que tá o K2 aqui, pessoal. Cara, vocês têm noção, olha isso, cara, cê é louco. Ai, minha nossa. Cê é louco, do meu lado, cara. Do meu lado, pessoal, cê é louco, velho. Ai, caramba. Cê é louco, cara. A porta bateu também, pessoal, cê é louco. É isso aí, até a próxima. Com mais um Memória Sobrenatural. Cê é louco.
dentro do chão. Passo a passo, sem esperar.